Olá, amiguinhos, eu sou a Gatinha Suzy. Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje nós vamos descobrir o nome dos animais. Preparados? Vamos lá! Coelho. Coelho. Cavalo. Cavalo. Cachorro. Cachorro. Gato. Gato. Coala. Galinha. Galinha. Galo. Galo. Pintinho. Pintinho. Ovelha. Ovelha. Sapo. Sapo. Porco. Porco. Vaca. Vaca. Pavão. Pavão. Rato. Rato. Pato. Pato. Amiguinhos, quantos animais vocês acertaram? Gostaram da brincadeira? Então curtam o vídeo e se inscrevam no canal. Até a próxima. Tchau, tchau.